Em 2004, não teve jeito. E o tricolor gaúcho caiu novamente. De um extremo ao outro da tabela, 43 pontos os separavam. Além disso, existia também a diferença de objetivos e da possibilidade de conquistá-los. Estar perto do título motivou o Atlético. Pertinho da segunda divisão, o Grêmio parecia sem inspiração. Fácil, líder fez 1-0 com Denis Marques. Tranquilo, fez 2-0 com Fernandinho. Com folga, Fernandinho marcou o terceiro. A torcida do Grêmio perdia as esperanças. E o pesadelo virava a realidade. O rebaixamento havia chegado, mas o jogo não havia terminado. E o líder, Furacão, tropeçou na própria tranquilidade. Roberto Santos descontou. Balói, aos 45, fez o segundo do Grêmio. E aos 47, Pitbull empatou. A verdade é essa, vacilamos no final e acabamos pagando por isso. É um erro que nós não podemos repetir. A teoria da facilidade caiu, assim como o Grêmio. Pela luta do dia até recebeu aplausos, mas eles foram insuficientes para superar a decepção e a tristeza. O Grêmio, em 2005, vai disputar a segunda divisão. Fico triste em não poder ajudar o Grêmio a tirar da zona do rebaixamento, consequentemente, da segunda divisão. Agora nós temos que ter a cabeça erguida, porque a vida continua. O Grêmio é grande, mostrou isso hoje, perante a sua torcida. Thank you.
Iván Moreno, la mete Iván Moreno, pasó la pelota, de Sábato por atrás, lo tira Iván Moreno, ¡gol! ¡Gol! De Estudiantes de La Plata, aparece Mauro, aparece Bocelli, 24 minutos de este segundo tiempo, cansado, dolorido, golpeado, el pincha va, empate el partido. En La Plata, Estudiantes 1, River 1. Todos reclaman offside, no hay offside para nada. La mete adentro otra vez Iván Moreno, detrás de la línea de la pelota aparece Bocelli. Viene el asistente, mejor el árbitro. También había otro reclamo de los jugadores de River que no había sido córner. Para Enzo Pérez, se mete en el área. Sacó la pelota del partido Vega. Lo tuvo Bocelli de cabeza. Sacó la pelota del partido Vega. Otro que ha tenido una buena tarde, el arquero de River. Y le sacó el gol de la victoria Estudiantes. Se lo sacó Bocelli. El pitazo de Toya. Se ha terminado el partido. Uno para Estudiantes, uno para River. Emociones, polémicas, discusiones. En un partido caliente en La Plata. River fue campeón de clausura. Terminó último en este torneo apertura.